Rift Valley. Prince of Persia. Acho que é meio difícil. Ele acha que ele tá bombeando esse avião dele. Viu o bicho voando, Leandro, agora? Desce cidade! Vai falar pro meninozinho. Meu Deus, desce cidade! Tu faz isso com ele. Olha lá, olha lá, ó, paradinha. Na hora que quer o vento ali, ó. E daí eu fiquei tonto. Tô te falando que ele ia voar hoje. Aí, mas tá alto, senhor. É doido, ó. Te liga, doido. É doido, Luca, tá num lugar perigoso ali, viu? Eu vi que tu tá mexendo. Eu me tremo todo quando tá nessa condição. Leandro, o motor tá só na metade. Eu fico só controlando ele na hora do vento. Ó, aqui, ó. Ó, soltinho aqui, tá? Chega a soltar. Olha a paradinha. Doido. Ele parece que hoje tá mais bacana do que... Tá, doido. Ligado o motor, Leandro. É, Luca, tá mais bacana, né? Tá mais melhor. Tá melhor que naquele dia. Não deu pra ele, não. Oh! É isso do formigueiro. Em cima do formigueiro. Avião da Segunda Guerra Mundial, A255. Parece que tá... Ah, não, é o É o vento, Leandro. Já tá com quantos minutos? A tal negócio tá com 2 ml. Ixi, Maria. E doido. Bateria ré, bicho. É a bateria, doido. Eita, a bateria. Eita, lá. Concluído com sucesso! Bateria, o povo botou o cara passa o dia todo encarregando pra miséria pra voar 10 minutos. E se vocês estão vendo aí a Leina. Leina. Bateria desligou lá em cima. Como é que é o nome dela? Leina. Aquela mulher lá do videogame, Lê, que tu jogava o nome dela. Aquela mulher, pô. Leina Croft. E o Vinícius Netão. Leandro Suco de Osso. E Lucas, o Panelada. Lucas, o piloto aí e tal. Fazendo sua terceira voadeira. Voadeira. Já chegou uns frigião ali, Lucas. Só chegou uns frigiãozinhos lá, ó. Chegou uns frigião lá no... Aquela hélice... Chegou uns frigião lá no avião que pousou, caiu aqui no aeroporto. Tava original, novinha. Essa daí tava toda quebrada, essa hélice aí. Tem que comprar outra. Estão vendo aqui eu com minha pulseira de ouro, chique. Quebrou, é? Aqui, ó. Ela. Estão vendo aqui na lama aqui o trecho mais... É que eu fiz os parabéns na lama. Eu atrás afundando. O avião caiu, gente. Vamos aí, doido. Vai, Vinícius. Tem um frigiãozinho ali. Hã? É, ele quebra mesmo. Tem um frigiãozinho lá vigiando, se não viesse, o bichinho tinha levado o avião pra casa. Concluído com sucesso, mostrar a cara do bicho agora, hein? Beleza. Agora ficou show de bola, hein? De boa. Na hora, um abraço.